Oi. Como é que é a voz do Luiz? Voz do quê? Voz da favela do Morro do Baixo aí. Você é pior do que a periferia do Santa Galo lá do Rio de Janeiro. Santa Galo, Santa Galo. É Invento Galo. Não, não é Santa Galo. Morro do Cantagalo. É. Se Luiz...